Rapaziadinha, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Iago Fidelis e sejam muito bem-vindos ao meu canal. E pessoal, hoje aqui no Minecraft a gente vai trollar a Itmin Julia, zoando ela de montão, pessoal. Eu vou ficar invisível e vou tentar trollar ela do máximo de coisas que for possíveis, né, mano? Olha aqui, ó, eu já separei algumas coisas, ó. Coloquei um ovo de aranha, coloquei ovo de esqueleto aqui, tem balde de lava. E o principal, eu ficarei invisível, então ela não vai saber o que tá acontecendo. E de vez em quando, pessoal, a gente pode entrar aqui no Game Mod e dar uma trolladinha mais ainda nela, né? Então é o seguinte, eu vou mandar uma mensagem pra ela aqui, pra ela entrar, e a gente já começa a zoar, beleza? E aí eu começo o vídeo de novo, mas vai ser só uma trollagem. Deixa eu mandar uma mensagem pra ela aqui no celular. Peguei o celular aqui. Já mandei a mensagem pra ela, já ela vai entrar. Enquanto isso, eu vou meter o louco aqui, pessoal, fingindo que tô pegando a madeirinha, tal, que eu vou fazer uma craft table, comecei as coisas antes, enquanto ela vai entrando. Vai ser top, pessoal, vai ser muito top mesmo. Ó, já peguei um pouquinho de madeira, já vou fazer uma craft table aqui, já tá top, ó. Pronto, já tenho uma craft table aqui. Pra meter o louco fingindo que eu tô usando aqui sobrevivência, né? Então vamos esperar ela. E aí, Júlia, bora. Vai, vamos começar. Tá, bora começar, vai, ó. Vou começar, hein. 3, 2, 1, gravando. Salve, rapaziadinha, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Iago Fidelis. E hoje eu tô aqui no Minecraft. Nossa, quase que não saiu. Minecraft aqui com a Itmin Julia. Tudo bom? E pessoal, hoje aqui no Minecraft a gente vai sobreviver, né? Um vídeo de sobrevivência, né, Julia? É, isso mesmo. Quero ver se você é bom na sobrevivência, hein, Fidelis? Então eu também quero ver, hein, se você não vai conseguir morrer nem uma vez. Quero ver se você vai conseguir ficar viva todo esse tempo, até o vídeo acabar. Vamos ver, então. Bora, eu já tava pegando as madeirinhas aqui, ó, já fiz uma craft table aí, ó, já te dei um boi aí, se você quiser usar a minha craft table, pode usar, tá? Tá, beleza, eu vou pegando madeira que eu ainda não tenho que craftar, mas eu vou pegando aqui. Tá, boa, já vou fazer uma picaretinha de madeira mesmo aqui, só pra pegar um pouquinho de pedra. Pronto, aqui, vou pegar um pouquinho de pedra ali. Tá, enquanto isso, tô pegando madeira, vamos fazendo picareta, daqui a pouco eu já vou pegar pedra também. Tá, demorou. Pessoal, vamos um pouquinho mais pra longe aqui, ó. Mutei a Júlia pra ela não escutar. Ela tá lá, pensando que é sobrevivência. E já a gente vai começar as trollagens, beleza, pessoal? Só vou pegar um pouquinho de pedra aqui, ó. Meter o louco. Opa, aqui não, aqui é cascalho. Vou pegar um pouquinho de pedra, só pra meter o louco, fazer uma picaretinha de pedra. E depois a gente já vai lá e começa a zoeira. Vou ficar invisível, vou falar que vou pegar mais alguma coisinha. Fico invisível e começo a trollar. E a gente vê o que que ela... Que ela vai fazer, hein, beleza? Beleza, pessoal? Vamos voltar, vamos lá, rapidão. Vou desmutar ela aqui. Ô, Júlia, já peguei um pouco de pedra, vou fazer a picareta de pedra, demorou? Tá, tô pegando pedra aqui, hein, eu já achei ferro. Tá, já achei o ferro? Achei uma caverninha aqui. Caraca, top, hein. Fazer picareta. Consegue ver meu nome? Deixa eu ver aqui. Não, não tô vendo, não. Ah, mas já tô aí, indo aí te encontrar. Tá, beleza. Calma aí, já peguei pedra aqui. Tá. Aí agora eu tenho que subir, calma aí. Fazer mais gravetos aqui. Fazer um machadinho também pra pegar mais madeira. Cheguei! Boa. Onde é que tem? Tá. Espera aí que eu vou fazer aqui uma picareta e um machado. E uma espada. Aí tá. Eu vou lá. Beleza. Aí você me fala aqui... onde é que é. Boa. É aqui, ó. Tá, aqui bora, é uma bora. Caverna, ó. Tá vendo? Tá. Cuidado com a planta. Tá, é a planta aqui, ó. É uma caverna. Tá, beleza, então. Eu vou entrar nessa caverna aqui. Eu quero ferro também. Beleza. Tá, beleza. Deixa eu descer ele aqui. Nossa, tem ferro mesmo. Tá. Boa, pessoal. Aproveitar que a gente tá aqui embaixo. E já vamos tomar a poção. Eu vou ficar no Game Mod agora, né? Ela não vai me ver mesmo. E a gente já começa a trollagem. Ó, já tirei o frasco aqui, ó. Vou colocar Game Mod aqui, ó. Criative e pronto, pessoal. Agora tô disponível de tudo. Temos bastante tempo aí de invisibilidade. Eu ia colocar um efeito direto, mas não. Mas a gente toma poção aqui, não tem problema não. Agora vamos começar a trollagem. Vamos procurar ela aqui. Ela tá aqui em cima. Vamos ver o que ela tá fazendo.
Tá craftando alguma coisa ali, ó. Cadê você, hein, Fidel? Vamos ficar quietinho, vamos ver o que ela vai fazer. Nossa, ele sumiu. Ah, meu Deus, eu vou lá pegar a Cerecel. E pessoal, tá ficando de noite, olha lá, olha lá. Fidelis! Vai lá procurando a gente, pessoal. Ué, tá me ouvindo? Ai, ai. A gente pode gerar um monstro bem doidão quando ficar de noite. Deixa eu procurar um que monstro. Estranho. Deixa eu ver aqui, ó. O que a gente pode fazer? Ah, já sei. Vamos ver o que ela vai achar quando... Ai, meu Deus. Cadê o nome? Não tô achando, mas eu vou achar. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Esse... Esse daqui, nossa senhora, tem muita coisa, nossa, quero ver esse daqui. Cadê você, hein? Eu tô achando um monte de ferro aqui. Ah, pessoal, ela tá procurando a gente ainda, não acredito. Eu queria achar um bem grandão mesmo que tem, mas não tô achando. Então vai esses daqui mesmo, nossa, aqui ó, vai ser esses daqui, vamos girar lá. Ela não vai entender nada aqui. Deixa eu ver o que ela tá fazendo. A gente pode dar TP nela agora, porque a gente tá no Game Board aqui, ó. Vai dar tudo certo. Olha ela aqui, ó. Tá pegando ferro. Ah, cara, ferro, meu ferro! Meu ferro tá voando! O ferro voando. Meu Deus, que é isso? Sumiu. Caraca, o maior bug que eu já vi na minha vida. Cadê você, Fidelis? Tá me ouvindo? O ferro voando, pessoal, não acredito. Agora vamos dar outro lado dela. Deixa eu colocar esse daqui, ó. Eita, não foi? Cadê? Ah, ele não vai ficar aqui, pessoal. Ah, não acredito. Nem o desse que a gente pegou vai ficar aqui? Nossa, tá bugadaço. Não tem problema. Mas a gente pode fazer isso daqui, ó, pessoal. E boa. Assim. Noxi! Minha crafting table quebrou sozinha. Ah, não. Lava. Oh, eu não tinha visto aqui não antes. Que estranho. Ai, credo, parece que o Minecraft tá assombrado. Ai, ai. Deixa eu craftar aqui. Que barulho é esse, hein? Que estranho. Ah, pessoal, não tá ficando um esqueleto. Eu não acredito que não tá ficando os esqueletos. Pessoal, eu já descobri o bug, eu tava viajando, era só dar o ESC ali e colocar... Porque tava no Pacífico, meu Deus do céu, como eu não tinha visto isso antes. Mas agora vai gerar tudo que eu quiser, quer ver, ó? Vamos colocar múmias pra ela, aqui, ó. Zumbi múmia pra ela, e vamos ver qual que vai ser a reação dela. Despawnar uma múmia aqui, ó. O quê? Como assim? Despawnar outra. Caramba! Ah! Apareceu um monte de zumbi. Agora vamos deixar nada. Vamos fazer ela agora ficar top pra matar todos os bichos. Vou colocar um baú aqui, ó. Vamos ver se ela acha esse baú aqui. Pronto, vamos ver. Sai. Ai, meu Deus. Calma, baú. Que isso? Agora eu vou colocar uma espada. Como é que você parar aqui? Vou colocar a espada. Meu lá. Deus. Pronto. Meu Deus, ele tá abrindo sozinho. Ah, não. Pelo menos agora eu tô muito forte. Ah, gostei. Agora a gente vai colocar... Agora o negócio tá bom. Monte, pessoal. Meu Deus! Meu Deus, tá, eu tô forte, mas nem tanto. Vamos ver se ela tá muito forte agora. Corre, meu Deus. É impossível. Um zumbizinho. Agora aqui. Ah, não. Monte. Cadê você, Fidelis? Meu Deus. Ah, não. Eu não vou conseguir. Meu Deus. Olha a chuva de múmia, pessoal, que a Julia tá tentando escapar, ai, velho. Ai, deixa eu pegar minhas coisas. Meu Deus do céu. Sai. Sai. Ah, mano. Ah, ela faleceu, pessoal. Agora bora lá. Vamos falar que é trollagem, velho. Ah, não acredito. Ai, chegou a hora. Vamos lá falar com ela. Julia, tá me escutando agora? Por que você sumiu, hein? Eu sumi? Porque eu estou voando. Tinha colocado aí no passe. Ah, cadê você, velho? Tô bem aqui na sua frente. Tá, sério, cadê você? Tô bem aqui na sua frente porque você foi trollada. Ah, não acredito, meu. Eu tava no game mod te trollando. Coloquei um monte de bicho, coloquei baú pra você. Roubei seu minério, roubei seu não, tudo bem, deixa. Você vai ver, vai ter volta, não acredito. Ah, pessoal, deu muito certo. Ah, mano, eu tava mó feliz, eu tinha conseguido um monte de ferro.
Tava mó boa a sobrevivência, nem era uma sobrevivência tudo. De verdade, pelo jeito. Era nada, eu tava gravando desde sempre, uma trollagem aqui épica do Minecraft. Eu espero que vocês tenham gostado, dá um tchau tchau, Julia. Tchau, galera! Tô indo nessa, falou e fui! Abraço, pessoal!